Alô, você que se liga no esporte da TV Farroupilha, o seu canal comunitário, o canal 14 da NET, com apoio cultural de Ermelu Esportes. E a AFF derrotou o Álvares Cabral do Espírito Santo pelo placar de 5-3. O jogo aconteceu na noite desta segunda no ginásio do Saturno em Caravaggio. Com resultado, o time de Farroupilha assume a sexta colocação na Liga Nacional de Futsal e fica bem próxima da classificação para a segunda fase da competição. A AFF volta à quadra pela Liga nesta quarta-feira, às 19 horas. O jovem Rafael Dani Vieiro, de 15 anos, atleta da UX, a CORF, vai participar em junho do Campeonato Brasileiro Menor de Marcha Atlética. Rafael, que treinava no Parque dos Pinheiros, falou para a TV Farroupilha. Vamos acompanhar a entrevista. O atleta farroupilhense Rafael Dani Vieiro vai participar do Campeonato Brasileiro Menor de Marcha Atlética no mês de junho em Fortaleza ou no Rio de Janeiro. Rafael, conseguiste o índice e agora vai para o campeonato. Bem preparado? Bem, estou me preparando bem agora, comecei os treinos mais forte lá na UX e aqui treino duas vezes lá e mais o resto da semana aqui. A preparação para esse campeonato começou quando realmente? A tua intenção de buscar esse índice? Foi no começo do ano, o professor lá falou que eu tinha chance de conseguir e eu comecei a treinar forte, batalhar, até que no campeonato eu peguei e consegui o índice. Tem que idade, Rafael? 15 anos. 15 anos e vai competir com atletas da tua idade ou um pouco mais velhos? Um pouco mais velhos, até 17 anos. Tu é um dos mais jovens, então, na competição. Um dos mais jovens a conseguir o índice? Um dos mais jovens da marcha atlética, sim. Todo atleta sonha com a Olimpíada. É teu sonho também? É meu sonho, mas primeiro tem que conquistar, ganhar o brasileiro e o sul-americano para ir para as Olimpíadas. E o apoio? Apoio da família, dos amigos? Ah, minha mãe me apoia muito, meus familiares, meu treinador aqui e lá. Muita pessoa me apoia. Junho em Fortaleza ou no Rio? Pelo clima, tu prefere no Nordeste ou o Rio de Janeiro? O Rio de Janeiro, porque no Nordeste é mais quente. E daí é mais ruim para o atleta, mais quente. Tu treina quantas horas por dia, Rafael? Eu começo às 2h30 e vai até às 6h. 4 horas de treinamento por dia. É puxado? É bem puxado, mas se o cara quer ser um atleta, tem que ser assim. Tá, obrigado, boa sorte, consiga um bom resultado nesse Campeonato Brasileiro e vamos ver o teu treinamento agora, pode ser? Sim, agradecer a TV Farroupilha e a Prefeitura Farroupilha também. E a UX. Uma boa sorte para o Rafael. Os destaques esportivos de hoje ficam por aqui. Retornaremos amanhã com mais informações para você. Um forte abraço e até lá!